Minha parte da pizza eu quero de coração de frango. Boa noite, Malboro Man. Você até me deu uma ideia aqui. Muito obrigado, galera. Batemos de novo aí os 300 viewers. Muitos followers hoje. Espero que vocês estejam gostando. Mad Scientist é bom. Flame Waker também é bom. Eu vou ficar com os dois. Se eu não tivesse Mad Scientist ou uma play early, eu teria dado Mulligan no Flame Waker. Mas como eu já tinha o Mad Scientist, eu vou ficar. É, Flame Cannon não é tão interessante contra o Paladino por causa de Muster for Battle e dos tokens dele. Porém aqui se ele desenvolver o Zombie Chow, que é o que eu tava pensando mesmo, eu vou dar Flame Cannon. Próximo turno é Scientist com Clockwork Gnome. Spirit Break 1, valeu pelo follow, galera. Muito obrigado. Tenho Little. Max Manager, valeu também. Muito obrigado, pessoal. Vocês são incríveis. Eu vou adicionar no HS, fica tranquilo. Só que eu vou fazer isso depois da stream. Matheus Famarante, muito obrigado pelo follow aí. Aprecio demais. Eu quero uma spell que custa 1 de mana. É, não veio. Porém vai vir do Clockwork Gnome aqui. Porque ele vai matar aqui com a weapon. Eu vou dar Flame Waker e spare part no próximo turno. Rafael, muito obrigado pelo follow. Porque parou com o Druidão. A galera fez uma votação e quiseram que eu jogasse com... Uau, Tempo Aldor. Por que ele não deu Aldor aqui, sendo que o... Ah, tá, entendi. Boa spare part. Eu vou aumentar minha chance de pegar nos 1-1s. Ah, que droga. Mas tá, tudo bem. É, eu aumentei minha chance não atacando antes. Ia sobrar 3-1. Se eu tivesse trocado antes, as chances de ir na cara eram maiores. Então eu fiz nessa ordem mesmo. É ridículos, valeu pelo follow. Muito obrigado, galera. Quantos follows a gente tem aí? Só pra eu ter uma ideia do que tá pegando aí. Unstable Portal aqui é fácil. Azure Drake. Droga. Droga. Droga, droga, droga. Droga infinita. Luke 5857, valeu pelo follow. Muito obrigado. 740. Caramba, pessoal. Muito obrigado mesmo. Undertaker BW, valeu, pessoal. Incrível. Pra quem não sabe, eu tô na minha 12ª stream. Tem muita coisa pra melhorar ainda. Não deixem de acompanhar o Facebook e o YouTube, constantemente atualizados. A partir de hoje já vai ter. A partir de amanhã, creio eu, já vai ter. De semana que vem já vai ter vídeos editados dos meus jogos na Ladder aí. No Top Legend, Top 30, Top 10, Top 15, Top 100, 300, 1000, enfim. Espero que vocês gostem. Vini Gomes, valeu também pelo follow. Muito obrigado, galera. Muito obrigado mesmo. O programa é Deck Tracker, tem um comando aí que você usa no canal e ele já te passa o link. Ele não tinha nada pra testar o Mirror Ent, teve que gastar isso. Eu tô ok com isso. Vamos ver o que vai vir no Stable Portal. Vou pegar o velho enquanto eu ainda tenho a spell power. Vou colocar dano na cara. Gaspara, muito obrigado pelo follow. Aqui eu vou querer proteger meus minions com counter spell. Assim eu me protejo de Consecration. Já desenvolvo um Shredder. Aqui eu não tenho uma troca tão interessante, porém é o que tem pra hoje.
Eu vou fazer assim pra causar o máximo de dano possível com o X-Flinger. Eu sempre vou poder pingar e dar 2 de dano também, caso for necessário. É, Loyod de 14, valeu pelo follow aí. Muito obrigado, galera. Pizza chegou. É, esse é o último jogo. Talvez eu volte mais tarde, mas esse é o último jogo por enquanto. Minha pizza chegou. É, ele tava testando o Mirror Entity com Defender of Argus. Isso colocou ele muito pra trás. Como eu tenho Counterspell, eu vou me estender no board. Acho difícil ele conseguir virar essa. Por que não? Manda nudes do Jailson. Você já tem as nudes aí ao vivo. Bom, galera, chegamos ao mais um fim de uma stream. Talvez eu volte, talvez eu não volte. Vai depender de quão morto eu vou ficar depois de começar.